Boa noite, está no ar o Boletim Tempo. Três homens envolvidos no estupro de um adolescente de 16 anos foram presos. Todos são acusados também de cometer crimes outras vezes. Douglas Carvalho, Paulo Henrique e Ronald Gomes estupraram uma adolescente no mês passado. Eles tentaram roubar a adolescente e logo depois abusaram dela. O crime foi na Cidade Nova, zona norte da capital. No caso, ele ameaça a vítima ou com faca ou dizendo que tem arma, leva para um terreno baldio e comete o estupro. Mas esse não foi o único estupro que Ronald cometeu. Segundo a delegada, outras duas meninas já foram vítimas dele, uma em 2015 e outra em abril deste ano. A primeira vítima foi no ano de 2015, foi uma menor de 12 anos de idade, em que o Ronald roubou o celular e, após o roubo, cometeu o estupro de uma forma bem violenta, chegando a esganar a vítima. A vítima ficou bem machucada, chegou a ficar desacordada. Segundo a polícia, Ronald cometia os estupros sempre no mesmo horário, entre meio-dia e meio-dia e meia. É porque nessa hora em que as meninas costumam sair das escolas. Mas, segundo a polícia, o alvo de Ronald não era apenas meninas menores de idade. Conseguimos confessar com três vítimas maiores, idades variadas. Tem até uma idosa, que ele chegou a estuprar uma idosa. Foi feita a representação pela prisão preventiva e, de forma célere, o juízo da primeira vara criminal concedeu a referido pedido. O trio vai responder por roubo e estupro. A violência tem assustado e revoltado a população. Na noite de ontem, criminosos foram alvos da ira dos manauenses. Os dois casos aconteceram na Cidade Nova e no Jorge Teixeira. O campo vazio é reflexo do medo. Por volta das 6h30 da noite dessa quinta-feira, dois assaltantes foram espancados pelos moradores do conjunto Renato Souza Pinto na Cidade Nova. A dupla estava em uma motocicleta e teria tentado roubar uma senhora. Durante a fuga, os dois se separaram e foram pegos pela população em pontos diferentes. Tinha muita gente aí e a sopa aí estava aberta. Aí. Parece que estavam roubando lá para baixo e correram para aí. Aí a população pegou. A população pegou ele aí. Depois chegou a polícia, né? A confusão só terminou depois da chegada da polícia. Em uma das agressões, os moradores chegaram a tirar selfie com um dos assaltantes caído no chão. Os dois suspeitos foram encaminhados ao hospital e pronto-socorro Platão Araújo. E na Rua 8 do Jorge Teixeira, mais um caso. Um homem foi morto a pauladas pela população depois de ter cometido um assalto na área. Segundo os moradores, ele estava acompanhado de um outro homem que conseguiu fugir. Fecharam ele na porrada para ali, um varão pela Rua 7. E ele ficou na 8 aí e morreu, mataram ele. Eram dois? Eram dois, porque eu soube que eram dois. Aí um conseguiu escapar? Não conseguiu. Pegou o assédio, saiu pela 6 e foi embora, sumiu. A vítima foi Felipe Viana dos Anjos, de 20 anos. Segundo testemunhas, ele e o comparsa assaltaram um carro lotação. Felipe não conseguiu escapar e morreu no local. E na manhã de hoje, um médico foi feito refém na zona norte de Manaus. Os detalhes com a repórter Mariana Rocha. É isso mesmo. Segundo informações da Polícia Civil do Amazonas, o médico de 67 anos de idade, que não teve o nome divulgado por questões de segurança, chegou nesta sexta-feira pela manhã para trabalhar aqui na Policlínica João dos Santos Braga, no bairro Nova Cidade, zona norte de Manaus. Prestou os atendimentos normalmente e, quando retornou ao estacionamento, assim que entrou no carro dele, foi rendido por dois bandidos que portavam uma arma de fogo. Um dos suspeitos foi dirigindo o carro do médico e o outro seguiu com a vítima no banco de trás. De acordo com o boletim de ocorrência registrado, o médico informou que levaram dele a chave do veículo, documento do veículo, carteira nacional de habilitação, R$ 400 em espécie e o celular. O caso é investigado pela delegacia especializada em roubos, furtos e defraudações. Eu volto com você no estúdio. E na manhã de hoje, seis novos promotores de justiça tomaram posse na sede da Procuradoria-Geral de Justiça do Estado.
Todos foram aprovados no último concurso público de 2015-2016. Eles vão atuar nas cidades de Humaitá, Eirunepé, Coari, Tabatinga, Carauari e Santo Antônio do Içá. A Procuradoria quer que todos os municípios do interior tenham promotores titulares até o fim do ano. A previsão é empossar outros candidatos aprovados no concurso no segundo semestre de 2017. Por causa da correria na eleição tampão deste ano, o Tribunal Regional Eleitoral vai suspender o cadastro biométrico. O eleitor que não fizer o cadastramento até o dia 7 deste mês, nos 10 municípios que exigem a biometria, não vai poder votar na eleição do dia 6 de agosto. O TRE já recebeu 13 milhões de reais do Tribunal Superior Eleitoral para o primeiro turno da eleição suplementar, que vai escolher o novo governador do Amazonas no dia 6 de agosto deste ano. Hoje, nós estamos em plena fase de execução, contratos sendo licitados, depósito de urna em plena atividade com teste nas urnas eletrônicas. Cada zona eleitoral do interior do estado, bem como o chefe de cartório aqui da capital, já estão correndo atrás de seus mesários, ajeitando os locais de votação. Então, nós estamos 100% focados para a realização desse pleito. O TRE praticamente descartou uma eleição indireta no estado, aquela onde os deputados estaduais escolheriam o sucessor do ex-governador José Melo, que teve o mandato cassado por compra de votos. O órgão já trabalha na preparação das mais de 7 mil urnas eletrônicas que vão ser enviadas para o interior a partir do dia 16 do mês que vem. Nós vamos enviar as urnas para os municípios polos. A partir daí, as equipes do TRE se deslocarão para fazer carga nas urnas. O cronograma eleitoral também foi definido. A partir do próximo dia 12, começa o registro das candidaturas e as convenções partidárias. O candidato tem até o dia 19 para oficializar a participação. Do dia 20 até 4 de agosto é o tempo destinado para a campanha eleitoral. Mas por causa de toda essa pressão, o TRE adotou uma medida que pode afastar os eleitores deste pleito. Por causa do curto prazo da eleição tampão, o TRE decidiu suspender o cadastro biométrico. Os eleitores aqui da capital vão ter até o dia 7 deste mês para fazer o cadastro. Quem não fizer, vai ficar sem votar na eleição deste ano. O órgão disse que foi para não confundir as pessoas por causa do caderno eleitoral. Se nós continuássemos atendendo e esse eleitor ele viesse ser atendido no dia 10 de junho, por exemplo, ele poderia até regularizar sua situação de justiça eleitoral, mas em compensação não estaria no cadastro de votação. Isso poderia gerar um desgaste futuramente quando ele fosse votar. Louise conseguiu fazer a biometria hoje. Eu trabalho e estudo também, acumula muito, né? Mas hoje conseguiu? Sim. O voto biométrico só é exigido em 10 municípios: Manaus, Careiro Castanho, Altazes, Presidente Figueiredo, Careiro da Várzea, Rio Preto da Eva, Novairão, Itacoatiara, Manacapuru e Iranduba. Os eleitores de outros municípios votam com o título normal. Quem ainda não conseguiu fazer o cadastro deve agendar o serviço no site do TRE. E uma campanha para arrecadar fundos para a Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais, a APAE, é movimentada aqui na capital por uma loja de utilidades. E com a iniciativa, 350 crianças aqui de Manaus devem ser beneficiadas. As crianças e professores comemoraram a iniciativa com uma canção. O objetivo da Tropicaridade é aumentar a participação dos manauenses em campanhas beneficentes. A ideia nasceu como um exemplo, né, para a sociedade copiar e fazer da mesma maneira. Isso vai ser o maior legado da campanha. A doação é uma consequência. A doação dos 3 dias de venda é uma consequência da campanha. Para Malba, a parceria é importante, pois ajuda a manter o trabalho desenvolvido com crianças e jovens especiais. Hoje a APAE desenvolve nas áreas da saúde, da educação e do serviço social. Isso contribui para o desenvolvimento deles, né, nas áreas cognitiva, afetiva, e vem nos ajudar em todas as áreas, porque hoje nós precisamos de toda a ajuda necessária. Durante 3 dias, 10% das vendas desta rede de lojas vão ser recolhidos e doados para a APAE. Em relação à APAE, principalmente, ela está em dificuldades, né? Então, toda e qualquer parceria que haja, vem, a gente aceita de braços abertos e
muito bom mesmo. A campanha começa no dia 9 de junho e vai até o dia 11 em 3 lojas do grupo, 2 no centro da capital e 1 no shopping Via Norte. Eu sou Marcela Rosa e esse foi o Boletim Tempo.